Olá, meus amigos, olá, minhas amigas, sejam bem-vindos a mais um boletim informativo no nosso canal. Sejam bem-vindos, aposentados, sejam bem-vindos, pensionistas, amigos e amigas, a mais uma live extremamente importante aqui hoje no nosso portal de notícias sobre o seu benefício. Hoje nós vamos falar aqui de uma informação extremamente aguardada pelos aposentados, uma surpresa, realmente uma surpresa do governo federal. O atual presidente Lula anuncia o pagamento do 13º salário antecipado para aposentados. Essa informação acaba de sair em divulgação nas mídias sociais e eu vou trazer elas para vocês com todos os detalhes. Duas parcelas de R$ 651 serão liberadas pelo novo governo aos aposentados, referente à antecipação do pagamento do 13º salário do INSS. Essa informação eu vou trazer para vocês completa, tá? Muita gente tem ainda dúvidas referente a essa antecipação, como vai funcionar, qual será o valor pago, né, dessas parcelas do 13º salário e se realmente está confirmado e se vai sair a antecipação em fevereiro do 13º salário do INSS. Então, se você tem dúvida, se você quer saber mais referente a esse pagamento, preste atenção e fique muito atento, assista a nossa live até o final, claro, para entender realmente como vai funcionar agora esse pagamento para vocês, tá? Lula confirmou a antecipação do 13º dos aposentados em 2023. A gente sabe que a antecipação vem ocorrendo desde 2019, mas até então nós não tínhamos aí uma certeza e nenhuma informação referente ao pagamento do 13º para 2023. Como é que vai ficar esse pagamento? Vamos descobrir agora com as últimas notícias do INSS. Põe na tela. Em primeiro lugar, vamos entender um pouquinho mais aqui. O 13º salário é um abono anual, ou seja, ele é pago aos segurados e aos dependentes filiados à Previdência Social que recebam auxílio-doença, auxílio-acidente, pensão por morte ou aposentadoria. Em suma, quando vai sair o 13º salário dos aposentados do INSS? É nos meses entre agosto e novembro, com a primeira e a segunda parcela do INSS. Mas será que nós vamos ter a antecipação desse benefício agora para 2023? O pagamento será novamente feito em duas parcelas para os aposentados do INSS. Então logo a gente decidiu trazer aqui o calendário completo, já divulgado, com todas as datas de pagamento para aposentados desse novo benefício do INSS. Põe na tela aí. O governo federal ainda não confirmou a antecipação do 13º salário para INSS para aposentados e pensionistas. Para que o adiantamento ocorra, o novo governo deve emitir um decreto alterando o cronograma de pagamento original. Dessa forma, a previsão seria de começar o pagamento da primeira parcela em agosto. O abono natalino dos segurados foi antecipado no período da pandemia de Covid-19. Essa antecipação foi realizada pela própria autarquia, sendo uma medida positiva, principalmente para os idosos e para os adoecidos que estavam passando por momentos delicados, né, financeiramente também. Então, o que acontece? Caso aconteça agora em 2023 a antecipação do 13º salário do INSS, o responsável pelo pagamento vai ser o próprio governo federal. Vale lembrar que o 13º é para os segurados do INSS ou para os trabalhadores formais também. O benefício, ele é sempre pago em duas parcelas e a antecipação dos últimos 3 anos foi paga no primeiro semestre de cada ano, né? Então, sempre antes aí do mês de junho de cada ano, o 13º salário caía na conta dos segurados. Mas é importante informar que para os trabalhadores de carteira assinada, a antecipação pode ser feita de acordo com o empregador, tá? Assim sendo, a liberação da quantia da primeira parcela deve constar ao funcionário até o dia 30 de novembro, enquanto a segunda parcela deve ser paga até o dia 20 de dezembro também, para ser feito esse pagamento, lembrando, para os trabalhadores. Já aos aposentados e aos pensionistas do Instituto Nacional do Seguro Social, se não for antecipado o 13º salário, como é que vai ficar agora esse pagamento? Põe na tela. Os aposentados e pensionistas do INSS têm direito ao pagamento do 13º salário. Para esse caso em específico, o pagamento é feito de acordo com os meses em que o cidadão recebeu o benefício nos últimos 12 meses.
caso tenha recebido pagamento por 12 meses, receberá o abono completo. Entretanto, se você recebeu apenas 10 parcelas, receberá menos, né? Você vai receber o equivalente a essas 10 parcelas que você recebeu o benefício. Vale ressaltar que os trabalhadores formais e os segurados da autarquia já recebem o crédito em 2 parcelas. Então, o que acontece? Caso a antecipação do 13º seja feita, os segurados deverão receber a primeira parcela do 13º salário ainda no primeiro semestre, como aconteceu nos últimos 3 anos, como aconteceu, né, desde 2019. Mas por que que esse 13º talvez não vá ser antecipado? Gente, olha só, após saber quando vai sair o 13º do INSS, existe uma dúvida aí da razão para o 13º não ser antecipado. O pagamento do 13º salário acontece, como eu falei, entre agosto e setembro. Entretanto, nos últimos anos, desde a pandemia, os aposentados receberam antecipação destes valores por diversas razões. E quais foram essas razões? O Brasil, após a pandemia, né, o novo governo Lula, o 13º até então não será antecipado. Por quê? 13º salário foi antecipado no governo de Jair Messias Bolsonaro porque nós estávamos passando aí por crise financeira, não só no Brasil, mas em todo o mundo, né? Por conta da pandemia da Covid-19. Então foi uma medida aí que o governo federal, juntamente com o INSS, achou de antecipar, de dar um benefício, dar um dinheiro para esses beneficiários, principalmente para os idosos, para que conseguissem uma forma de pagar alguma conta, de comprar remédio, de pagar alguma dívida que estava muito atrasada. Então, nós não estamos mais passando aí por esse pico de crise econômica como em 2020, 2021 e 2022. Então, por isso que o 13º salário pode não ser antecipado em 2023, porque nós não estamos aí com medidas urgentes, né, para que esse benefício seja disponibilizado e seja pago para os aposentados do INSS. Então, o que que acontece? A primeira parcela do 13º, e eu peço para que você preste bastante atenção na informação que eu vou trazer para vocês agora, referente ao calendário de pagamento desse 13º salário, tá? Para quem recebe um salário mínimo, a primeira parcela é para cair a partir do dia 25 de agosto até o dia 8 de setembro, tá? Lembrando, para quem recebe um salário mínimo, a primeira parcela começa no dia 25 de agosto até o dia 8 de setembro, tá? Já para quem recebe mais de um salário mínimo, a primeira parcela começa no dia 1º de setembro e também vai até o dia 8 de setembro, correto? Olha só, vamos falar agora da segunda parcela do 13º salário do INSS. Para quem recebe um salário mínimo, a segunda parcela vai começar no dia 24 de novembro até o dia 7 de dezembro, correto? Para quem recebe mais de um salário mínimo por mês, então, a segunda parcela começa no dia 1º de dezembro e vai até o dia 8 de dezembro, tá certo, pessoal? Então, uma informação bem importante: caso o 13º salário não seja antecipado, vai ser entre essas datas que eu passei para vocês, começando no dia 25 de agosto, tendo finalizado então os pagamentos no dia 8 de dezembro. Até porque a gente não tem aí nenhum pronunciamento, nenhum discurso oficial do novo governo referente à antecipação do 13º salário. Assim que isso acontecer, e caso isso venha a acontecer, podem ter certeza que vocês aqui inscritos no nosso canal serão os primeiros a ficar sabendo dessa informação. Já aproveita para se inscrever no nosso canal, ativa o sininho das notificações para receber todos os dias as últimas informações do INSS. Muito obrigado pela sua presença, também deixe um comentário que é muito importante. Obrigado a todos, nos vemos em breve na próxima live e tchau, tchau!